Nothing more for you. Chegou, olha que o nome em inglês, a aula de inglês eu faltei, é ABBA Toy Store. The History. The History. São quantos? The History. Yes, The History. Gente, João, ela fala inglês, é de verdade, não é de mentira. O ABBA, tem quantos anos que vocês estão na luta, na caminhada, fazendo esse trabalho incrível? O ABBA The History fez 10 anos no ano passado, não é verdade? Esse ano vai fazer 11. Hoje vai ter Chiquitita? Vai ter muito, muito além de Chiquitita, vai ter muitas coisas, muitas surpresas. Vocês são da onde? Nós somos do interior de São Paulo, bom, na verdade, né? É, cada um de um canto. É, você nasceu aonde? Fala aí. Dourados, Mato Grosso do Sul. É, eu sou de Itu. Eu sou de Fortaleza, Ceará. E eu sou de São Paulo, capital. A formação é vocês quatro ou já teve integrante que entrou e saiu? Tiveram vários integrantes na banda, né? A banda começou, na verdade, a primeira pessoa, a pessoa que mais pode falar sobre isso é o Andy, porque ele tá desde o começo, né? É, Andy. É, quantos integrantes já passou nesse grupo aqui? Ixi, vários, viu? Entre músicos e cantores, a gente tivemos vários formatos aqui, afinal de contas são 11 anos, né? Então é bastante tempo de carreira, mas eu sou sobrevivente aqui. É a primeira vez em solo cuiabano? Terceira vez. Gente, essas duas vezes foi na onde que eu não vi? A minha é a primeira vez. Aqui é a primeira vez. As duas vezes já passaram aqui já em Cuiabá? Sim, já passamos aqui duas vezes e foi uma delícia. O público muito caloroso. O pessoal fala que Cuiabá é calor, mas o público é caloroso também. Hoje a casa tá lotada. Qual que é a expectativa para esse show daqui a pouco? O melhor show. Estamos muito ansiosos para pisar naquele palco e fazer todo mundo dançar muito ao som de ABBA. Qual é a música do ABBA que você canta e você se emociona? Que eu me emociono é I Have a Dream. E a que eu mais gosto, assim, de dançar é Hole in Your Soul. E você, bebê? É. Eu amo todas. Uma preferida, eu acho que... Fernando. O Fernando você ofereceria pra quem? Eu? Pros Fernandos e pras Fernandas que vão estar aqui essa noite. Olha, dá uma palinha pro programa Variedade, por gentileza. Vamos lá. Fernando? Fernando. There was something in the air that night. The stars were bright. Fernando. Olha, eu arrepiei. E Chiquitita. Ai, bebê! Chiquitita, you and I know how the heartaches come and they go and the scars they're leaving. You'll be dancing once again when the bed we left. You have no time for grieving. João, é pra se emocionar. Programa Variedade volta já, pra você. More for you.